Esta igreja de Jesus, resoluto avançar, trabalhar com Jesus, desta noite levantar, espalhando a sua luz, resoluto avançar, trabalhando por Jesus. Esta noite levanta, espalhando a sua. Temos. Verdadeiro que acordou, toma nós o teu soldado. Todos avançar, trabalhando por Jesus, o estandarte levantar. Espalhando a sua luz. Oh, resolve avançar, trabalhar. Tem muita gente sentada aqui.
Paulo. Luiz, vai, Gil, vai. Vai para atacarmos mais rápido. Nós três vamos atacar aqui na vida. Está no âmbito. Não, esse aqui está aqui. Faça a mesma coisa, a gravação. É? A gravação. A segurança. Carregue já. Oi? Seu diretor! É duro! A chefe Nando! Oi!
não lhe é verdade. Assim não está, já por aí, não está. Esse é outro sangue que estou a ver aqui. Tá bom. Esse é dono disso aqui. Você é dono aqui. Tá bom. Tá vendo? Esse outro. Vem. Ah, diretor técnico, é. Da vilagem. Se enganou bem mal. Olha o poeste! Eu fica bem panca. Ô bicho, eu não me acordei, eu fica panca ainda. Acho que é muito feio.
Oh, isso aqui não é cansa boa, é? Oh, ga... isso cansa, é? Oh! Bandeirosa, é? Da filagem? De... Mulher! Hã? Vai fazer vídeo? É. Yeah. Está... Ei! Ei, vado! Ei! De camisa branca, é verdade? Graça, é. Oh, graça. Já não vai tomar banho, não? Já não vai tomar banho, não? Grande esse boiado, esse lá. Hã? Thank you.
Google. Eu começo a pegar esse saco de cimento aqui para levar aí dentro. Pega então. Pega esse saco de cimento que eu posso levar aí dentro. Leva aí dentro o saco de cimento. Aguenta filmar esses boiados também. Evado é. Grande jiboeiro. Pensou que hoje o serviço ia terminar cedo, hein? Se deste bem mal. Ah. Quanto é serviço? Tava dando filagem. Ai. Eu vou fazer essa magia aqui. Veja o da China aqui. Oh, eu não me tirava. Eu tô fazendo vídeo. Ele já, você não. Não, você não. Biz! Oi! Biz! Onde você está aí, rapaz? Aqui também, aqui na parede. Calma só. Biz, apanhei! Mamãe, não sei se bem limpe! Que? Ah, bem limpe! Cachorro.
Vou dar fazer vídeo. Yeah. David, aqui está muito escuro. Aqui não tem coisa. A lanterna dele? Não, ele não leva. Não, não leva? Não. Assim tá bom. Já tá bom. Onde está onde? Ô, bicho! Água! Tá bom. Rogério! Deve fazer água. Deve fazer água. Deve fazer água.